Um acidente registrado na rodovia BR-163. Um trabalhador acabou sendo atropelado por um veículo Gol de cor preta no município de Sinop. Você acompanha todas as informações dessa ocorrência no Jornal Integração. Nós vamos começar com esse acidente que aconteceu na BR-163. Aquela informação procede, né? Que ele prestava serviço para a equipe. Prestava serviço terceirizado. Terceirizado, tá, ele gente? Ele está em estado grave. Mas o estado dele é gravíssimo, gente. E a ocorrência foi muito grave. Um trabalhador foi atropelado no entroncamento da rua João Pedro Moreira de Carvalho, com retorno que faz acesso à BR-163 em Sinop. A vítima é um trabalhador terceirizado da concessionária Rota do Oeste. E segundo as informações, este trabalhador estava realizando os trabalhos na rodovia, cavando um buraco para colocar a placa. E ele acabou sendo surpreendido por um veículo Gol de cor preta que acabou atropelando a vítima. Os trabalhadores que presenciaram esse atropelamento informaram que só viram o momento do acidente. Segundo o PRF Leonardo Valentim, quando os policiais chegaram ao local, o veículo já estava no valetão e, segundo os relatos das testemunhas às autoridades, a mulher que estava conduzindo esse veículo acabou seguindo reto na rotatória, causando o atropelamento e caindo na vala. Também foi informado que a condutora do veículo relatou que passou mal ao volante, ficando inconsciente, vindo a retomar essa consciência quando já estava dentro da valeta. A condutora teve um corte no rosto e foi encaminhada pelo corpo de bombeiros. Já o trabalhador foi encaminhado ao Hospital Regional de Sinop em estado grave e teve traumatismo craniano. A gente tem a sonora da doutora Renata Carvalho, que vai falar sobre o estado de saúde desta condutora que foi encaminhada ao hospital. Encontramos a vítima orientada, consciente, acordada, né? Aparentemente sem nenhuma lesão grave, mas trouxemos ela aqui para a unidade com uma melhor avaliação. Aparentemente não foi vista nenhuma suspeita de fratura, mas só um exame mais complexo que foi feito aqui na unidade hospitalar para nos dizer o real estado da vítima. Ela tinha um ferimento porto-contuso na face, né? Mas estava orientada, consciente, conversando, lembrava do ocorrido, tá? Meu Deus do céu, mas eu vou falar uma coisa para você, as imagens são fortes, hein? As imagens são fortes, né? Ele foi aí surpreendido por esse veículo, Gol de cor preta, vai ser apurado também essa questão da condutora ter passado mal ao volante, mas inicialmente sofreu aí possivelmente um mal súbito e acabou aí atropelando este trabalhador que estava ali na via, acabou invadindo parte ali do acesso. Para quem está acompanhando na live, vai poder ver aonde está aquele, atrás da carreta, ali ele atropela a pessoa e ela é já arremessada na pista, vem um caminhão logo atrás, o condutor do caminhão que vem atrás para, né, o veículo, né, porque o trabalhador acabou vindo para a pista e o carro continua. Ela sobe em cima do canteiro e continua e vai embora, depois para só dentro do valetão. E o senhor, esse rapaz que foi contratado, ele é terceirizado. Ele estava prestando serviço para a Rota do Oeste ali, num retorno, onde teoricamente, você tem que reduzir a velocidade, porque tem entrada e saída de veículos. A gente vê que tem a saída da BR aqui para João Pedro Moreira de Carvalho aqui, né? E a continuação da BR-163. É ali um setor muito complicado. Aliás, na boa, né? A BR-163, pelo amor de Deus, precisa de uma revisão, né? Pelo amor de Deus, né? O perímetro urbano de Sinop, da BR-163, com todo respeito, gente, desculpa usar essa palavra, é um lixo, né? A Rota do Oeste conseguiu acabar com algumas coisas, é inadmissível entrar e sair da BR-163 no mesmo local. Nunca vi isso na minha vida. Você entrar e sair no mesmo local, como tem em Sinop, você tem que esperar um caminhão descer para você poder entrar, sendo entradas e saídas distintas, né? E retornos complicadíssimos que a BR-163 tem, com curtíssimo espaço, né? E ainda com duas mãos para ultrapassar. É muito complicado, gente. É muito complicado realmente o perímetro urbano da cidade de Sinop. Não é só Sinop, não. É Sinop, é Sorriso, é Mutum, é Lucas do Rio Verde, onde a BR-163 passa. A Rota do Oeste conseguiu, em pouquíssimo espaço de tempo, arrebentar com algumas empresas laterais e paralelas à BR-163, porque tem local que você simplesmente não consegue sair da BR nem entrar na BR, e outros pontos colocou tudo num ponto só, onde você afunila a entrada e saída da BR-163, deixando com que ela fique cada vez mais violenta. E nesse caso, especificamente dizendo, esse senhor estava trabalhando. Sim. Ele estava colocando placas ali, cones, para alguma situação que a empresa iria fazer. E ali estava devidamente sinalizado, conforme foi informado pela concessionária, ele é terceirizado, mas estava prestando serviços para a Rota do Oeste, foi encaminhado pela unidade de resgate da Rota do Oeste em estado grave para o hospital regional. Segundo as informações que nós temos, ele sofreu um traumatismo craniano. A mulher já foi encaminhada pelo corpo de bombeiros aqui do município de Sinop.